Alô? Bom dia. Oi. Nós viemos lhe buscar. Venha conosco. Alô? Venha conosco para o nosso planeta. Quer reza, é? Você tem que vir com nós. Você quer reza? Nós vem buscar você. Ah, tá certo. Então vem me buscar. Qual o seu nome? Não vai falar não ou vai deixar de palhaçada? Mestre quer que leve você. Ela desligou, mestre. Ligue outra vez, imbecil. Liga! Vai, locutor. Diz que eu estou. Alô? A sua ligação caiu, não foi? Não caiu não. Eu desliguei porque quis mesmo. Você desligou porque quis? Foi. E vou desligar de novo se não deixar de palhaçada. Por favor, não desligue. Mestre quer falar com você. Ih, mexe porra nenhuma, meu amigo. Oxe, deu pra Bom fazer não. dia. Você virá conosco. Sim, a vozinha de computador, não sou burra não, tá? Vá procurar o que fazer. Você é sim. Ela desligou. Tá vendo, chefe? É melhor eu ligar. Liga! Alô? Tô no celular falando de um bar. Bebe todas pra poder ligar. Tá certo. Perdi um grande amor, não sei o que fazer. Amiga locutora, liguei pra te dizer. Manda um recado e um beijo meu. Eu sei cantar. Continue. Não vou continuar. Quem é? Sei que ela não perde um programa seu. Mas não abre a porta e nem tem celular. Prossiga. Não vou prosseguir. Então só tem um jeito dela me escutar. Vai, locutor. Você virá conosco? De jeito nenhum. Então nós vai continuar cantando pra você. Ah, pois cante. Secretária, que trabalha o dia inteiro comigo. Estou correndo um grande perigo de parar num tribunal. Você sabia que aqui tem Bina? Secretária, Tem Bina. chame ela aí. Bina. Chame ela. Cadê? Bina? É Bina, é? Mestre, ela vai chamar Bina pra falar com nós. Eu também quero falar com Bina. Será que Bina vem com nós? Acho que sim. Alô? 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 Quem é? Tô num bar, é Bina, é? É a que pariu. De novo? Liga! Alô? Quem fala? Quando é que você vai deixar de perturbação? Quando você decidir vir com nós para nosso planeta. Que planeta de merda nenhuma, meu amigo. Oxe, deixa de palhaçada. Venha com nós. Chame a que lhe pariu pra ir com você. Eu não tenho o número dela. Me gostar da sua Eu tenho o voz. que fazer, você tá me atrapalhando. Me perdoe, mas você tem que vir com nós. Não vou com ninguém, meu amigo. A única pessoa que eu vou que me chamar é Jesus Cristo. Você é muito bonita. Tem que vir para nosso Você não me planeta. conhece? Conheço sim. Conhece não. Pescocinho. Conhece não. Conheço sim. Nós tem radar. Ah, tem radar? Então diz meu jeito, então. Nós sabe que você mora no Bessa. E é. Lógico, o número diz tudo. Não, o nosso computador que diz. Que conversa é essa? Estamos falando sério, Bina. Que bino o quê? É melhor vir com nós. Já tô indo com vocês. Já tô indo, tá? Tô indo, tchau. Ei, mestre está se irritando com você. Problema dele. Eu tô pegando ar. A Story, faça que nem pneu velho. Story quando encher de ar. Eu tô pegando ar, Bina. E é. É melhor você vir com nós. Nossa, é. Mestre não gosta de ficar bravo. E é. Sim. Nem eu. Daqui a pouco eu tô ligando pra polícia, isso sim. Ligando pra quem? Tchau. O que ser polícia? Olha, não ligue mais não, porque eu não vou atender. E se atender agora, quem vai atender é o pessoal quando chegar e vai dar certo pra vocês. Bina, Bino
Não ligue mais pra mim, viu? E quem é que tá ligando pra você? Você está ligando pra nós. Ah, tá ligando. Como eu tô ligando? Diz aí. Quando você pensa em nós, você liga pra nós. E é? De Sim, que forma? de uma forma que nós não sabemos explicar. Ah, tá certo. Bina, Bina, não... você tem namorado, Bina? Sou casada. Que bom. Mestre também quer casar com você. Comigo? Ele vai casar com a... Oi, tchau, que eu não quero mais nada não. Tenha calma. Povo nervoso, né, mestre? Liga, liga. Alô? É que o nome não tá correto. Seu nome é Bina mesmo? Olha, eu já disse que meu nome não é Bina. Ah, não? Bina se encontra? Ó, Nós quer falar com ela. deixa de palhaçada. Isso é feio. Você não tem o que fazer, não, eu tenho. Nós também tem. Não parece. Coisa Nós chata. quer que você Já venha pensou para alguém nós. ligando pra você, ele perturbando igual você tá fazendo, ele perturbando o dia todinho. Já pensou como é chato? Nós tá trabalhando. Tá trabalhando, você tá vagabundando. Passar troco não é trabalho, não. Nós trabalha sim. Homem, se Nós for tem- homem, se for mulher, então você é coçando. Isso sim. Nós tem que trazer pessoas para o nosso planeta. Eu sei qual é o planeta de vocês. É o planeta da maconha, então é muito doido. Ei, minha irmã, pegue Pega leve leve aí. então até pega leve, eu digo eu, meu amigo. Ei, Tá pegue, viajando, né? pegue leve aí, minha irmã. Você tá viajando, é? Você agora pegou pesado, tá Ah, peguei ligado? pesado. E foi, peguei pesado. Pode dar treta essa resenha aí. E é, resenha. Então, resenha tá na cabeça de vocês aí. Ei, o bicho vai pegar, minha Vai, irmã. o bicho já pegou. Pera aí que eu vou passar pra outra pessoa aqui. Passa pra Bina que nós quer falar com ela. Alô? Bina? É você, Bina? Bina? Alô? Não vai conseguir desligar, Bina. Nós tem poder. Você não Isso é conseguirá. arrumação de Manu, viu? Eu tô sabendo já, é arrumação de Manu aí do colégio, viu? Nós não... Nós um Ah, pra que pariu, só vamos tomar no Povo nervoso, né, mestre? Orelha da Janete.